Yes. What do you think about the whole environment and the whole organization here from the Youth Olympic Games? Yeah, it was pretty good, I think. And it's cool to watch for the people. And I think that more people will be more interested in the future. Okay. In your opinion, how was the level of difficulty of the boulder, of the roads and the speed here on the games? Yeah, speed was okay. It's the same all over the world. Mm-hmm. And the boulders were a bit too easy, but it was okay. And the lead route was definitely too easy. There shouldn't be four tops, but yeah. Okay, I understand. And how is your preparation for the Olympic Games? Can we see you there on Japan from 2 years from now? We don't know it yet. There are so strong people and just a few are allowed to start, so I can't tell it now. You're training on the Innsbruck Center. How is the training on one of the most famous climbing gyms on the world? Yeah, this gym is perfect for the athletes because we can train all three disciplines, speed, volume and lead, and it's pretty big, so it's quite cool. Acabou de acabar o quarto e último dia de escalada aqui nos Jogos Olímpicos da Juventude. E como não poderia ser diferente, o que aconteceu aqui hoje foi um retrato do que está acontecendo atualmente na escalada. Os japoneses não deram chance para ninguém, praticamente passearam em todas as rutas e o Keiichi, que está dando uma entrevista ali, ele simplesmente arrasou hoje. Tirou segundo lugar na velocidade, tirou primeiro lugar no boulder e tirou terceiro lugar na via guiada. Ele simplesmente, pela média, arrasou todo mundo e com 17 anos se consagrou como o primeiro atleta masculino a ganhar a medalha de ouro na escalada aqui nos Jogos Olímpicos da Juventude. O que a gente testemunhou hoje aqui foi simplesmente o que a gente vem falando em todos os artigos que a gente escreve sobre os Jogos Olímpicos e as competições de escalada. Muitos módulos, muito equilíbrio, muito reglete, mas não reglete de você fazer força, reglete para que você utilize para pisar, utilize para fazer movimentação e principalmente força de torso, força de core. Todos os atletas foram exigidos não somente na força bruta, mas muito de técnica. O atleta que quiser entrar nos Jogos Olímpicos em Tóquio ou quiser ter uma participação mais expressiva em qualquer tipo de competição internacional tem que privilegiar o trabalho de pé. O trabalho de pé de praticamente todos os escaladores aqui foi impecável, especialmente do japonês Keita, que foi quem ganhou o título, foi simplesmente perfeito. O que tem para dizer dos japoneses é que não existe adjetivo suficiente para resumir o rendimento que eles tiveram aqui nos Jogos Olímpicos da Juventude. O que eu arrisco a dizer aqui é que os japoneses, a equipe dos japoneses é a equipe a ser batida. O que os japoneses estiverem fazendo de certo é o que daqui para frente todos devem estar copiando, tanto nas categorias de base como nos treinamentos das pessoas já estão estabelecidas e vêm liderando na Copa do Mundo de escalada e no Campeonato Mundial. O último dia foi marcado por um público recorde muito maior do que ontem, que já era excepcional no público feminino. Hoje o público simplesmente tomou conta, praticamente todo o parque foi assistir às finais do masculino. Até mesmo alguns meios de comunicação que não ligavam para escalada o tempo todo vieram aqui garantir a participação. O blog de escalada vai continuar fazendo a cobertura aqui dos Jogos Olímpicos da Juventude e amanhã você acompanha o vídeo com o resumo inteiro do que a gente achou, do que a gente gostou e daquilo que a gente não gostou nos Jogos Olímpicos da Juventude. Tá gostando dos vídeos? Não deixa de assinar o canal, dá like aqui pra gente e não deixem de seguir a gente nas redes sociais, tanto no Facebook, quanto no Instagram, quanto no Twitter. Um abraço e até amanhã. Um abraço para o Brasil.